Senhoras e senhores, boa tarde. Em cumprimento ao artigo 48 da Lei Complementar 101/2000 e artigo 55 da Lei Orgânica do Município de Jaú, vamos dar início à audiência pública referente à apresentação da Lei de Diretrizes Orçamentárias LDO de 2020. Registro aqui a presença dos vereadores José Segura, Luiz Henrique Chupeta e Luiz Maurílio Moretti. E também do vereador José Fernando Barbieri. Passo a palavra ao gerente da Secretaria Municipal de Economia e Finanças, senhor Lúcio José Fiorelli. Boa tarde, Wagner. Cumprimento você e estendo a todos os vereadores presentes, senhores presentes aqui na Câmara Municipal, a Camila, a Natália também, a Emily, e vamos dar início à nossa audiência. Então, a audiência pública, que é para discussão e apresentação das leis da LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias. O que é a LDO? A LDO é um instrumento usado na administração pública para programação e transformação do PPA, que é o Plano Plurianual, a qual é apresentado no primeiro ano de cada governo para os próximos 4 anos. E aí, então, a cada ano, nós adequamos a LDO, agora em abril, e em setembro nós finalizamos o ano com a LOA, que é a Lei Orçamentária Anual, dando a legalidade que esses três instrumentos prevêm. Conforme o artigo da Lei Orgânica Municipal, ela diz, né, que compete privativamente ao prefeito enviar à Câmara Municipal, até 15 de abril de cada ano, o projeto de lei das diretrizes orçamentárias. Esse projeto de lei, a diretriz orçamentária, ou a LDO, ela foi criada na Constituição de 1988 e estabelece uma relação entre o planejamento a médio prazo, previsto no plano plurianual, como eu já disse aos senhores, para o exercício financeiro subsequente. Então, hoje nós vamos apresentar a LDO para o ano de 2020. Quero também salientar aos senhores que essas três peças, né, esses três instrumentos do plano, tanto o PPA como a LDO e a LOA, não são estáticos. Por isso que eles são divididos em três etapas para que haja a mobilidade e as adequações necessárias no decorrer dos anos. Aqui a gente fala dos aspectos obrigatórios da LDO. Então, aspectos obrigatórios são os objetivos, as metas, o que quer, qual é a finalidade, qual é a regulamentação que a LDO vai fazer na administração pública. Então, aí eu cito, né, a gente cita metas e prioridades da administração pública municipal, riscos fiscais, reserva de contingência, equilíbrio das contas públicas, programação financeira, cronograma mensal de desempenho, metas bimestrais de arrecadação e limitação de empenho, despesas com o pessoal, execução de novos projetos, estudos de impacto orçamentário, controle dos custos, transparência de recurso e pessoa física e jurídica de direito privado,
e a alteração na legislação tributária e da renúncia das receitas e também a transposição, transferência ou remanejamento de dotação. Tudo isso ele é realizado no decorrer do exercício de cada ano e é demonstrado no final de maio através da apresentação do primeiro quadrimestre do plano de metas fiscais do governo. Então, essas prioridades que a gente enxerga aqui, que a gente descreve na LDO, a gente vai ter um acompanhamento nas apresentações também de transparência das metas fiscais. Então, a nossa, desse primeiro quadrimestre de 2019, nós vamos apresentá-las agora em 30 de maio desse ano corrente, que se refere à LOA, à LDO, do ano de 2019. Aqui a gente está falando já do ano de 2020. O valor estimado para esse ano, para 2020, é um valor de R$418.893.000. E aqui está composto o valor do Poder Executivo, do município, da Câmara, do Instituto IPMJ e da Agência Reguladora Saenge. Esses valores, como são valores para o futuro, nós utilizamos os indicadores financeiros disponíveis. E aqui nós estamos utilizando o IPCA, que é o Índice Preço do Consumidor Amplo, divulgado pelo IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, a qual divulga anualmente esses valores. Então, se a gente observar aí, desde 2017 até 2021, nós temos aí, né, o índice de inflação de 2017 e 2018, a projeção para 2019, a projeção para 2020, que foi o que nós utilizamos aqui nessa apresentação da LDO de 2020, e também utilizamos para 2021, para 2021 também esses valores, né, essas estimativas, que provavelmente também, até o final do ano, também já foram alteradas, porque essa questão dos indicadores inflacionários leva em conta toda a projeção econômica nacional e até mundial. Aqui eu projeto, a gente apresenta a projeção das receitas. Então, os senhores vão observar em 2018 que foi arrecadado R$371.303.000. Quer dizer, isso já ocorreu no ano de 2018. No ano de 2019, nós temos uma estimativa de R$407.529.000. Para o ano de 2020, R$418.893.000 e para 2021, R$435.416.000, quando termina também o PPA, que foi feito no início desse governo em 2017. Então, a partir do próximo mandato, o novo prefeito vai ter que estimar o PPA para os próximos 4 anos, né? 2022, 23, 24 e 25. Só dizendo aos senhores, né? Nós temos aí o total das despesas, das receitas correntes, que está aí no meio do quadro, R$369 milhões para 2018, R$380 milhões para 2019. R$395 milhões para 2020 e R$411 milhões para 2011. E também depois as receitas de capital, R$2.114 milhões em 2018, R$26 milhões em 2019,
23 milhões em 2020 e 24 milhões em 2021. Hiperfazendo aí o total que eu já falei para os senhores. Aí nós temos aqui a estimativa por imposto. Então, também temos aí o IPTU, que são os principais impostos. IPTU, que é Imposto Territorial Urbano, o ITR, Imposto Territorial Rural, o ISS, QN, que é Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza, o Imposto de Renda Retido na Fonte, o FPM, que é o Fundo de Participação dos Municípios, a quarta parte do ITR, o QESE, a quarta parte do ICMS, a quarta parte do PVA, o Fundeb. E aí eu apresento os valores de cada um, né? Então, vamos observar lá o IPTU, 42 milhões nós arrecadamos em 2018, temos uma estimativa desse ano de 44 milhões, 2020, 45 milhões, 2021, 47 milhões, e IPTU, e 2021 também, os 47 milhões. Os senhores podem observar que os valores têm aí um pequeno aumento, devido, como eu já disse, que nós corrigimos esses valores conforme a inflação que eu já apresentei. Aqui, as despesas por entidade. Então, a gente percebe aí que 95,50% das despesas são com o município, são com o Poder Executivo, que no gráfico de pizza aí dá para os senhores verem a dimensão do percentual. Pois a Câmara, ela representa 1,93%, o IPMJ 3,13% e a Agência Reguladora 0,44%. Dando um total aí um valor estimado de 418.893.000 para o ano de 2020. Aí nós temos as despesas narradas por órgão, né? O primeiro órgão que a gente apresenta aqui é o IPMJ, Instituto de Previdência Municipal de Jaú, que tem como despesas correntes pessoal e encargos, que é 8 milhões 139 mil, juros de encargos 4 mil, outras despesas correntes 4 milhões 814, investimentos 7 mil reais e amortização da dívida 156 mil reais. Quero enfatizar aos senhores que pessoal e encargos são os aposentados e os pensionistas. As outras despesas correntes são despesas com médicas, despesas médicas, exames, fisioterapia e demais serviços médicos que os aposentados e pensionistas têm o seu direito. Depois nós temos aí um valor de R$7 mil aí, que é para compra de algum computador, alguma coisa que o Instituto precise, e R$ 156 mil, que é o parcelamento do PASEP, perfazendo um total aí de R$ 13.120.000 para o ano de 2020. A agência reguladora, então, também tem lá pessoal em cargos, R$ 1.529.000, outras despesas correntes, 302 mil, e investimentos, 17 mil, perfazendo aí um total de 1 milhão 848 mil, que também, como o próprio nome diz, pessoal em encargos, que é a primeira despesa corrente, que é a folha e os encargos sociais, outras despesas correntes é a manutenção do órgão e também o ticket de refeição. E 17 mil para algum investimento que surge. Depois temos a Câmara, pessoal em cargo, 168 milhões 727 mil,
R$ 190.000 de juros e encargos, outras despesas correntes, R$ 206.291.000, investimentos, R$ 12.000.000, amortização da dívida, R$ 15.000.000, reserva de contingência, R$ 1.000.000, perfazendo aí, né, um total de R$ 403.925.000. Aqui é a Prefeitura mais a Câmara, viu, gente? Me perdoem, eu disse que era apenas a Câmara, mas é a Prefeitura mais a Câmara. Aqui a gente reúne os três órgãos, os quatro órgãos, né? Prefeitura, Câmara Municipal, IPMJ e Agência Reguladora. É um resumo sintético aí destes. E aí, aqui que nós temos a consolidada, que dá os R$ 418.000.000 que nós citamos no início aqui da apresentação. Depois nós temos as despesas por órgão, os senhores vão ver aí o percentual de cada órgão. Observamos que a Secretaria de Educação e a Secretaria de Saúde são as maiores despesas, 26,36% da Secretaria de Educação, obedecendo à legislação, que deve ser aplicado no mínimo 25%. E a Secretaria de Saúde também, conforme a legislação, deveria se aplicar 15%, e nós aplicamos aí 33,56%. E depois as demais secretarias, o Gabinete, a Secretaria de Economia e Finanças, a Secretaria do Meio Ambiente, a Secretaria de Habitação, com 0,27%, Secretaria de Governo, 2,12%, Secretaria de Assistência Social, 4,28%, de Mobilidade Urbana, 7,06%, Projetos, 2,42%, Desenvolvimento e Trabalho, 0,30%, Agricultura, 0,34%, Cultura e Turismo, 0,87%, Secretaria de Esportes, 1,03%. Secretaria de Administrações Regionais, 0,31%. Secretaria de Proteção do Direito dos Animais, 0,39%. Ouvidoria Geral, 0,07%. Comunicações, 0,11%. Secretaria de Justiça, Defesa da Cidadania, 0,85%. Secretaria de Políticas Públicas para a Mulher, 0,04%. Câmara Municipal, 1,93%. Instituto de Previdência, 3,13%. E Agência Reguladora, 0,44%. Quando a gente fala aí do percentual, por exemplo, da habitação, 0,27%, embora pareça pequeno, mas é R$ 1.119.000 para a Secretaria durante o ano todo. A Secretaria de Esportes também, R$ 4.000.000. E assim por diante, como está demonstrado aí para os senhores, e que também está demonstrado para os senhores, né, na minuta da lei que será apresentada para os senhores. E é só, né? Estou aberto às perguntas. Antes de passar as perguntas, gostaria de registrar a presença também do vereador Toninho Massol, da Natália Camilo, que é da Secretaria de Finanças, a Luciane da Câmara, TV Câmara e todos os presentes aqui. Abro a palavra para a manifestação dos senhores vereadores e do público presente. Com a palavra, vereador José Fernando Barbieri. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde, Lúcio. Obrigado pelas explicações. Boa tarde. 2019, 2020, 418. Se eu não me engano, 2019 foram R$ 414 milhões, por aí, né? O estimado, né? Estimado. Porque no decorrer do ano a gente vai readequando conforme a movimentação, mas, arrecadação, etc. Mas eram esses valores, né?
As folhas 6, nós temos lá detalhamento das despesas por órgão. E fazendo um cálculo aqui rápido da Prefeitura e da Câmara, nós tivemos, se tem um total de 168 milhões, isso significa que nós teremos a previsão de 13 milhões por mês de gasto com folha de pagamento e encargos, é isso mesmo? Isso mesmo. 13 isso milhões. Mesmo. É bastante significativo, né? Um valor bastante alto. Tá bom, era isso mesmo. Obrigado, viu? Nada, dispõe. A palavra está aberta aos senhores vereadores. Alguma manifestação dos senhores vereadores? Público presente? Não tendo mais nada mais havendo, né? Dou por encerrada a sessão. A presente audiência determino juntada a lavratura da ata digital. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Obrigado.